Jéssica Ataíde foi convidada de Júlia Pinheiro nesta quarta-feira, 6 de outubro, num dia especial para a SIC que celebrava 29 anos, assim como para a apresentadora que festejava o seu 59. Aniversário. A certa altura, a atriz foi surpreendida por um vídeo de Diogo Amaral e do filho de ambos, Oliver, que cantou You Are My Sunshine. Já no final da conversa, na qual falou sobre a infância, os projetos profissionais e a gravidez, a atriz pediu para dirigir umas palavras de agradecimento. Queria mandar um beijinho grande para o Diogo, que está em casa neste momento com o meu filho. Com o nosso filho, mas eu digo sempre que é meu que está doente, começa a creche. Sei que lhe custa imenso fazer este tipo de vídeos, começou por dizer. Ele é um bicho do mato e que muito facilmente é interpretado como arrogante e mal educado, mas não, é só uma pessoa sensível e envergonhada, e as pessoas não têm noção, mas fazer este videozinho, afirmou Jéssica. Enquanto a atriz ia falando, Júlia Pinheiro brincava com os dedos, querendo saber se eles estavam juntos. Tudo o que é família. Quando existe uma família, não sei, disse o rosto de ficção do canal de Passo de Arcos, adiantando, está tudo a torcer. Estamos em família, estamos a tentar. Em abril deste ano, Jéssica Ataíde falou no Alta Definição sobre os motivos que levaram ao fim da relação com Diogo Amaral, 3 meses depois do nascimento de Oliver, em setembro de 2019. Estou bastante contente da dinâmica familiar que se está a construir. A minha separação foi uma separação triste. Não era por falta de amor, era porque eu comecei a perceber e a compreender devagarinho que a adição é uma doença para a vida e que não é só uma fase e nem deve ser tratada como tal. Ele estava a fazer o caminho dele e esse caminho não estava a ser compatível com o facto de eu estar com um bebé tão pequeno, explicou a atriz. Leia mais aqui.